Boa tarde, pessoal. A gente dá início agora ao nosso webinar sobre SEO on page. Esse é o nosso segundo, esse é o meu segundo webinar, na verdade, aqui no e-commerce Brasil. Já tenho dado alguns workshops lá no laboratório, então quem quiser conhecer um pouquinho melhor os workshops, o laboratório lá do e-commerce Brasil estiver em São Paulo, fica o convite. Agora só ano que vem, mas assim que tiver novos workshops também, o pessoal do e-commerce Brasil vai anunciar por lá. E aí esse webinar é referente ao segundo workshop que eu dei lá sobre SEO on page. Então tem muitos aspectos técnicos. Então vai ser bem importante para entender como que seria importante a configuração da sua loja, né? Como que configurar ela pensando em SEO. Bom, antes de mais nada, me apresentar. Meu nome é um pouco complicado, né? Hildebrando. Então o Will fica mais fácil. Então Will Tranin. Eu sou o CEO da SEO Master, sou consultor SEO desde 2008, sou especialista em Google Analytics, experiência do usuário, IHC. IHC é um termo um pouco desconhecido, mas em computação é mais usado, né, que é interação humano-computador. E sou mestre em computação pela PUC-Rio também. E só para situar todo mundo aqui, só para diferenciar o SEO do PPC, principalmente do AdWords, né? Aqui na imagem, se eu colocar o apontador aqui também, que fica mais claro. Na imagem a gente tem o SEO aqui na esquerda. Essa imagem está sem o AdWords na parte superior. Então, se reparar, já é o SEO desde do início. Muitos resultados da busca hoje em dia tem o AdWords lá no topo. Então, o SEO está um pouco mais abaixo. E aqui o AdWords, o PPC, à sua direita. Hoje o que a gente vai trabalhar é o foco no SEO. Esse que está à nossa esquerda. E para conceituar um pouco o SEO pela SEO Master, né, o que que a gente entende como SEO, o nosso entendimento é muito mais em cima de um conjunto de técnicas e estratégias para aumentar sua visibilidade nas buscas online. Isso você consegue através do quê? Através da melhoria da experiência do usuário e da autoridade da sua marca. E aqui o mais importante é entender o usuário, né? O usuário a gente não pensa só no homem, mas sim também no robô, na máquina, no caso, principalmente o algoritmo do Google, né? E o ideal é fazer uma mescla entre esses dois usuários, digamos assim. Então a gente tem o design tem que estar preocupado com o homem, para ter a melhor experiência do usuário ali para o homem, e também o SEO vem para fazer essa mescla. E o segundo ponto é a autoridade, né? Então a autoridade hoje em dia do seu site está intimamente relacionado à autoridade também da sua marca. Então, se você tiver uma marca forte, você conseguir divulgar ela através de assessoria de imprensa ou outros canais, tipos de canais para realmente aumentar a autoridade da sua marca no mundo online, isso vai te beneficiar bastante em SEO. Então, só para conceituar, para a gente poder iniciar aqui. Então, todo o nosso workshop, o webinar, a gente faz em cima de um estudo de caso. Então, como seria isso? A gente pega uma loja exemplo. No caso, a loja exemplo aqui foi uma das lojas que se inscreveu no workshop que foi ministrado lá no laboratório. E aí a gente analisa essa loja em cima do aspecto que a gente quer detalhar. Então, aqui no caso, um on-page. E aí, quais ferramentas que foram usadas? Aqui foi basicamente o Google, através de pesquisas. Muita análise, então está aqui a coruja, né, como se fosse as minhas análises aqui. E para quem quer saber um pouco mais de informações, que não tem tanta experiência assim em SEO, tem essas três ferramentas que vocês também podem utilizar. Então tem o Rank, o Moz e uma ferramenta própria da SEO Master, que é o SEO Master Free Scanner. Então todas elas três, elas vão te dar informações desde básica até mais avançadas em relação ao seu site. E o que precisa melhorar ele em relação aos aspectos on-page, né? E a loja exemplo, qual é? É a Beleza em Cores, como eu comentei, foi uma das que se inscreveu no nosso workshop no laboratório do e-commerce Brasil, tá? E aí a gente já consegue iniciar. Vamos só situar para quem não tem um entendimento tão grande de SEO, a parte on-page que a gente chama seria justamente a parte completa que faz referência ao seu site. Então, todos os aspectos internos ao seu site a gente
denomina como on-page. Então, tem aspectos relacionados à tecnologia, aspectos bem técnicos, que são os principais que a gente vai ver hoje. Tem outros aspectos que são mais relacionados a conteúdo e outros relacionados à experiência do usuário, experiência de compra, no caso de um e-commerce, né? Então, hoje o foco vai ser no on-page mais a parte tecnológica. Então, quais pontos são cruciais dentro da sua loja que precisa que a sua plataforma esteja preparada para que você consiga ranquear bem? Então, a gente vai destacar todos esses pontos com bastante exemplos para que você consiga fazer com que a sua plataforma, no caso você sendo um lojista ou sendo desenvolvedor ou até um analista SEO, você consiga direcionar a sua loja, no caso a plataforma da sua loja, para que esses aspectos estejam 100% ok. Tá? Então, só uma pergunta rápida para saber o perfil das pessoas aqui. Lojista, quantas pessoas são lojistas que estão assistindo o webinar? Quem for lojista, aperta o curtir aí, por favor. Tá. Tem em torno de 25% da pessoal. Quem é desenvolvedor? Tem desenvolvedor aí, programador? Pode apertar o curtir. Tá, e analista SEO? Tá, a gente tá bem dividido, né? O analista SEO é um pouco mais, só que tá bem dividido. Então, alguns pontos eu vou detalhar um pouco mais, já que a gente tem analista SEO e pessoal de programação. E aí a gente consegue mostrar mais a parte técnica, né? A parte tecnológica. Tá, e tem pessoas falando a parte mais de publicidade, né? Então, quem trabalha com. Tem pessoal que trabalha com marketing, mas não com SEO. Tá ótimo. Bom, já deu para conhecer um pouquinho o perfil, então vamos lá, né? A gente começa com um aspecto mais, digamos, direto, que o Google logo vê, que são os títulos, né? Então, os títulos a gente sempre sugere uma regra de formação. Então, se você pensar, alguém comentou aqui que está fazendo um marketplace, né? Se você pensar um marketplace, você tem uma quantidade muito grande de produtos. E na maioria das vezes, quem vai cadastrar esse produto sendo marketplace vai ser o próprio lojista, a pessoa, seja pessoa física ou pessoa jurídica, que vai vender aquele produto no marketplace. Então, é importante que a gente tenha uma regra de formação, não só dos produtos, mas das outras páginas também, para que a gente consiga cadastrar esses produtos de forma mais rápida, né? Então, a regra de formação que a gente sugere aqui é essa que vocês estão vendo logo no slide, que é, você tem o quê? Tem o nome do produto, tem uma chamada de ação e o nome do site no final. Essa chamada de ação, qual é a intenção dela? A chamada de ação é para que você consiga aumentar o seu CTR, seria o CTR, a taxa de cliques, quando você vai aparecer no resultado da busca. Então, você coloca o produto, que é possivelmente é o que as pessoas estão realmente procurando, que vai ter um volume de buscas maior logo na frente. Depois, uma chamada de ação para estimular o clique. E, por último, a sua marca. Lembrando que o tamanho desse título é importante ficar dentro do que é apresentado no resultado de busca. Então, hoje em dia, diminuiu um pouco. O Google mudou a interface dele, então está em torno de 55 caracteres. Então, muitas vezes, se você tiver um produto com um nome muito grande, possivelmente o nome do seu site, a sua marca no final, você vai ter que retirar. Então, isso, se você pensar na página de produto, não tem tanto problema. Na página de categoria e de marca, também é a mesma ideia. A gente trabalha com regras de formação. Então, a página de categoria, novamente, a gente coloca o nome da categoria na frente. Então, esse nome é importante para a gente, novamente, se a palavra-chave é foco daquela página. Posteriormente, uma chamada de ação e também, por último, o nome do seu site. Então, a regra de formação do produto da categoria é bem parecida. No caso das marcas,
Quando eu falo marca, vocês vão considerar uma loja que vende diversos produtos, né? Não tem uma só, não vende só sua marca própria. Então a gente pode começar com produtos, o nome da marca, uma chamada de ação também e o nome do site. Aí, se vocês repararem, a gente não colocou o nome da marca logo no início, porque muitas vezes esse produto você pode substituir pelo tipo do produto direto. Então, eu vou mostrar um exemplo aqui na frente, que cosmético associado com a marca, você tinha um volume de busca interessante. Então, você já colocava a marca junto com o produto em si. E, por último, a página de busca, né? Então, a página de busca, muitas vezes, você não tem um título único para cada busca, e seria, é interessante para você não ter problema de conteúdo duplicado e ainda você conseguir ter uma relevância para aquela sua página de busca. Então, o ideal é o quê? Ter a palavra-chave da busca logo no início, você encontra e o nome do seu site. Isso faz com que consiga identificar também fortaleça a autoridade do seu site. E aqui a gente tem um exemplo. No caso da Beleza em Cores, a gente pegou o produtos para cuidados da pele, nesse caso aqui é uma categoria, né? Então a gente o de cima seria o que tem hoje em dia e o abaixo seria a nossa sugestão. Então a categoria de cuidados da pele, se você reparar, ficou bem parecido, a gente só colocou uma chamada como se estimulando a compra, né? Então produtos para cuidados da pele em 12 vezes. Abaixo a gente já teve o trabalho um pouquinho diferente. Então teve o produto de beleza para a pele da face. Então aqui a página de categoria era face. E aí a gente trouxe essa palavra-chave mais para frente, cuide da sua face com preços especiais, beleza em cores. No caso, o terceiro exemplo é do BB Cream. Então o BB Cream a gente continuou com ele na frente, né? A palavra-chave principal da página de categoria. Só que teve uma chamada de ação ali dentro. E o último é um produto, exemplo de um produto. A gente viu que a pesquisa de palavras-chave para creme hidratante é o que realmente tem mais volume de pesquisa, de maior volume de busca. Então a gente trouxe esse creme hidratante para frente e o nome do produto em si, que é o Active Rasol, colocou logo depois dessa palavra-chave principal. E aqui tem duas opções, por quê? Por ser um nome um pouco mais extenso, a gente passaria daqueles 55 caracteres. Então, o ideal seria ou você colocar com a chamada de ação, ou se você preferir fortalecer a sua marca, pensando na sua marca, você coloca a sua marca direto e tira a chamada de ação. Tá? Esses são os exemplos do título. Então, na parte de título, deixa eu ver, já tem até uma pergunta aqui. Tá, a pergunta era justamente o exemplo do que seria exatamente uma chamada de ação. Então, isso já foi passado o exemplo aqui, eu acho que ficou claro em relação a isso. Tá, beleza. Então, vamos lá. O próximo são as URLs amigáveis, né? Então, a URL amigável hoje é bom que a maioria das plataformas já proporciona isso. Só que muitas delas não têm uma forma um pouco bem otimizada, né? De forma que a gente consiga pegar essa palavra-chave e deixar mais próxima do início. Então, que isso apareça logo assim que é buscado. Então, novamente, aqui a gente tem uma regra de formação, tanto para cada uma das páginas que a gente comentou antes, de produtos, categorias, marcas e busca. Então, de produtos, nossa ideia, a gente tem o seu site, né? .com.br. Um barra P representando o produto e o barra o nome do produto. A ideia aqui não é colocar diretamente o nome do produto, porque quando a gente tiver no Google Analytics ou outras ferramentas de análise, a gente consegue diferenciar a página de produto, de categoria, de marca, através desse P ou C ou M. Então, desse caractere ajuda bastante na hora de análise. Então, a sugestão é colocar esse barra P. E aí já coloca direto o nome do produto, tá? Na página de categoria a mesma coisa, só que a gente substituiu pelo barra C com o nome da categoria. Na marca também, um barra M, o nome da marca. E por último, a busca, né? Então a busca depende muito do sistema que você está utilizando. Então, se você tiver uma busca interna à sua loja virtual, você pode usar ela como uma subpasta. Então é o primeiro exemplo, o busca com um parâmetro
que seria de query, né, e a palavra-chave da busca. No caso, se você tiver um sistema externo à sua plataforma, que muitas vezes acontece isso, você coloca ele como subdomínio e continua com o parâmetro, com o quê. No caso, dependendo da busca, pode ser um F também, esse parâmetro varia dependendo do sistema. E a palavra-chave da sua busca. Então, vamos para novamente para o exemplo da beleza em cores. Então, se você reparar aqui, aquela seria a forma ideal comentada no slide anterior. Só que da beleza em cores, se você reparar, eles têm, como que funciona? Eles separam em departamento, seção, categoria. Então, na verdade, não tem só uma regra de formação para categoria. Eles separam em departamento, seção e categoria. Então, a nossa sugestão é o que está abaixo a segunda linha, né? Então, a primeira é o atual. Então, vamos para categoria, departamento, cuidados para banhos. Você tem escrito diretamente departamento, você tem o código daquele departamento e depois que você tem o nome realmente daquele departamento. A nossa sugestão é o quê? Diminuir, ao invés de escrever departamento inteiro, você coloca só um barra D. O cuidados para banhos você traz para frente, você coloca esse código no final. E por que a gente não sugeriu te retirar o código? Porque muitas vezes a parte tecnológica, você precisa desse código para identificar a categoria, no caso aqui o departamento, no seu banco de dados. Então, o pessoal de TI vai precisar desse código. A única sugestão nossa é colocar ele para o final para que a palavra-chave apareça mais na frente. Então, a gente tem um formato ideal, mais que a gente considera mais otimizado, só que para cada plataforma, para cada loja virtual, a gente pode adaptar esse formato por questões tecnológicas. Tá? Então, o exemplo de seção, categoria, é bem parecido. Reparar, a gente só trouxe diminuiu, ao invés de estar escrito seção, categoria, virou SC, e a gente trouxe o código para o final. A gente, no caso, levou o código para o final. Tá? E nos dois últimos exemplos, a gente tem o produto, que no caso foi bem parecido também, substituindo produto por barra P, o nome do produto e o código no final. Tá? E o fabricante, a mesma ideia. Pessoal, só vou pedir, mande as perguntas pela. Eu vi no chat tem diversas perguntas, eu vou ver agora aqui do perguntas e respostas para poder responder. Tá, aí tem uma pergunta aqui, a primeira delas. Mas seria um problema usar os nomes grandes, como categoria, produto, etc. Isso no caso da URL, eu estou considerando aqui como o caso da URL, né? Eu acho ruim ter esse nome de grande como categoria produto na URL, porque você diminui, a palavra-chave fica mais próximo do final, né? Então é melhor colocar somente um caractere ali para identificar se é categoria, produto, ou seja o tipo de página que for. E aí vem justamente esse ponto. O impacto para SEO, quando mais próximo da esquerda a palavra-chave aparecer, melhor para o ranqueamento, entendeu? Isso não tem como precisar exatamente, porque somente o Google sabe disso, precisar o quanto de diferença faz um caractere ou outro. Mas a gente já teve diversos testes que a mais à esquerda da palavra-chave, melhor para o ranqueamento. E tem que adicionar uma. O ideal da URL é você utilizar só um formato, né? Então, se as pessoas digitarem como maiúscula, você não interpretar como uma URL nova, mas sim passar para ela toda minúscula. Isso tem como fazer com configurações no servidor, e essas configurações no servidor fazem com que você, ao invés de considerar a maiúscula como uma nova URL, passe a considerar só a minúscula. Então, isso tem que ver com a equipe de TI, né? E tiveram mais duas perguntas do Jefferson e do Ricardo que não ficaram muito claras. Então, se vocês puderem detalhar um pouquinho melhor essa pergunta, eu respondo logo depois do próximo tópico, tá? E a apresentação vai ficar liberada também junto com essa gravação do webinar.
Continuando aqui, então, esse ponto das URLs amigáveis. E os títulos e as URLs são dois aspectos críticos no, de ranqueamento e que precisam estar bem estruturados. Então, se conseguir estruturar da forma como sua plataforma possibilitar essa estrutura, é a forma ideal, né? Então, o título, no, normalmente, você já consegue alterar de cada uma das páginas. A regra de formação, isso vai depender da plataforma, utilizar essa regra de formação para todos os produtos ou todas as categorias. As URLs, que é um pouquinho mais complicado. Se sua plataforma não tiver URL amigável, tiver alguma estrutura um pouco diferente, como tinha essa da Beleza em Cores, você vai precisar entrar em contato com a parte de TI lá da plataforma. Tá, continuando aqui, vem para o tópico de páginas duplicadas. Então, no e-commerce, esse é um dos grandes problemas hoje em dia. Então, você, cada vez mais, você tem produtos, categorias no seu site, muitas vezes também páginas estáticas, e você acaba duplicando informações. E o Google, o algoritmo do Google, quando passa no seu site, o robô do Google, no caso, ele fica um pouco perdido, ele não sabe qual página que ele vai dar maior autoridade e relevância para os termos que são buscados. Então, como que a gente pode identificar essas páginas duplicadas? A gente pode usar o Google para realmente ajudar a gente. Então, se vocês quiserem testar aí no navegador de vocês, vocês podem ir no Google e colocar da seguinte forma: o site dois pontos e o domínio de vocês direto. Isso vai fazer o quê? O resultado da busca do Google, quando você coloca dessa forma, vai aparecer somente o seu site, todas as páginas que o Google já indexou do seu site. E aí, você pode brincar um pouquinho mais, né? Você colocando esse site dois pontos, você pode utilizar alguns outros parâmetros juntos, né? A gente tem o em URL, por exemplo, que aqui você está procurando uma URL específica daquelas páginas que ele indexou. Ou seja, você mostra todas as páginas do seu site e procura algum termo específico dentro de uma URL. Então, esse termo pode ser o ID de um produto ou ser uma subpasta especificamente. E aí o Google só vai te retornar as suas páginas indexadas com aquele ID do produto ou com uma subpasta específica. Em title também é bem parecido, só que no caso você está procurando no título, né? Então você procura o título do produto direto, o título da categoria, ele só vai te retornar as páginas indexadas que contenham aquele título. E se você tiver, por exemplo, um subdomínio, não sei, o seu blog está no subdomínio, ou tem um subdomínio de busca, e você quer só ver aquele subdomínio, ou quer excluir aquele subdomínio, você pode utilizar um menos site. Então, você procurou algum site dois pontos, seu domínio, né, .com.br, e utilizou esse outro parâmetro também, o menos site na frente. E aí você consegue retirar um subdomínio específico. E outra forma é combinar isso tudo, né? Então, você pode buscar com site dois pontos, seu domínio, usar o in URL, o in title e o menos site também. Aqui a gente, com Beleza em Cores, a gente fez alguns testes, né, que é o exemplo agora. Então, no Beleza em Cores, a gente pegou um departamento principal lá, que é cuidados para banho, né? Então, se vocês procurarem aí, utilizarem essas três buscas, você vai ver todas as informações referentes a esse departamento, todas as páginas indexadas referentes a, no caso da primeira busca, que tenham aquele código, né, na URL. Na segunda busca, que tem o título, o título que é dessa página específica de cuidados para banho. E no terceiro caso, que eu estou retirando o www. Ou seja, por que eu fiz essa terceira busca? Muitas vezes não é feito o redirecionamento com e sem o www, né? Isso acaba fazendo com que você tenha dois sites. Então, você retirando o www, você sabe o que que ele está indexando, além do seu principal, no caso. Se o seu principal for com www. E aí, fazendo essas buscas, a gente identificou algumas coisas bem interessantes aqui, né? Então, uma das coisas que a gente identificou foi o quê? Se vocês virem aqui, você tem duas URLs diferentes para esse mesmo departamento. Se reparar, o código é o mesmo, então esse 40, 46, 16, só que na frente tem o nome, digamos, é diferente. Então, um é cuidados para banhos, outro é cuidados da pele. E se entrar na página de cuidados para banho,
o que a gente tem? A gente tem essas informações. Eu tenho produtos para cuidados da pele, beleza em cores, esse é o título. O meu breadcrumb está dizendo que é cuidados da pele. E a ordenação é por preço, menor, maior. Ou seja, a página de cuidados para banho nada mais é que um filtro, no caso, uma ordenação, da página de cuidados da pele. Então, foi criada uma nova URL para representar uma variação daquela URL, no caso, aquele departamento que era cuidados da pele. Então, isso é ruim por quê? Porque você passa a ter duas URLs diferentes representando a mesma página. Então, muitas vezes você acaba diluindo essa sua autoridade em várias páginas. Ao invés de você ter uma página bem forte, vai ter várias páginas com uma força intermediária. E isso vai te prejudicar no ranqueamento. Por que te prejudicar? Porque o Google, você vai acabar tendo duas páginas concorrendo e o Google vai ficar um pouco perdido ali para saber qual que realmente ele vai colocar na frente. Tá? E aí, se vocês repararem e entrar em cuidados para banho, vai ser igual a essa página, se entrou primeiro lá em cuidados para a pele, filtrada, né? No caso, filtrada não, ordenada, desculpa. É ordenada pelo menor preço. Então, essa URL aqui de baixo é igual a página aqui a página de baixo é igual à página superior. Então, são duas URLs diferentes, mas o conteúdo da página é idêntico. Então, isso é ruim porque acontece justamente o que eu estava explicando. Você dilui a sua autoridade em diversas páginas. Por que que você dilui? Que hora uma pessoa vai querer linkar para você de acordo com o filtro de menor preço, outras pessoas vão linkar sem esse filtro e você vai ter várias páginas dividindo a autoridade. E isso vai te prejudicar porque o Google não vai conseguir interpretar qual que realmente é mais importante, já que o conteúdo é idêntico ou mais de 80% semelhante, e isso vai acabar prejudicando no seu ranqueamento. E aí a gente vai para um ponto aqui que é justamente isso, como corrigir essa questão de páginas duplicadas. Então a gente tem alguns pontos de como corrigir isso. Então tem algumas formas de corrigir. Tá, vamos ver as perguntas aqui. Bom, a gente ainda tem pergunta relacionada à URL, né? Então, respondendo aqui, não entendi muito bem onde colocar. No caso do produto, a descrição, o que a gente estava falando era do título, né? Daquele produto. Então, quando você vai cadastrar o seu produto, você tem a opção de colocar o nome do produto e depois você vai ter uma opção de cadastrar o título da sua página. Normalmente, isso fica numa configuração de SEO. Então, quando você for cadastrar o título da sua página, que você coloca daquela regra de formação. No caso do produto, tá. No caso você colocar, ao invés de colocar com um hífen, colocar com uma barra no final para o código do produto ser separado. Não tem problema não, mas o hífen acaba sendo uma interpretação de ser uma página, uma informação complementar, né? Com a barra você separa como subpasta, mas isso não tem problema não. Tá, então vamos para os próximos. Aqui a gente entra no tópico de navegação facetada. Bom, o que que seria navegação facetada, né? É o caso do nosso filtro. Aqui o exemplo da Fit, eles têm bastante filtros no site dele. Então, o que seria o filtro aqui? Tem, por exemplo, o calçados masculinos, então aqui é por tipo de calçado, né? No caso aqui é mais uma categorização. Eu tenho o tamanho, então eu posso filtrar pelo tamanho do tênis, por exemplo, eu calço 40 e eu filtro somente os tênis com tamanho 40. Eu tenho também a marca e tenho as cores. E aqui o ponto é qual que eu vou indexar, qual que eu não vou indexar. Isso vai depender muito do resultado do volume de busca para cada um dos termos.
Então, aqui, a partir disso, eu já fiz alguns comentários, né? Então, por exemplo, o tamanho, ninguém busca no Google ou pesquisa em qualquer outro mecanismo de busca por um tênis junto com o tamanho dele. Ela simplesmente busca pelo tênis sem o tamanho. Então, você não precisa estar indexando. Indexar seria o quê? Você falar para o Google pegar aquela página e colocar no banco de dados dele. Você não quer que seja feito isso, porque você vai acabar consumindo o robô para guardar essas informações que não são necessárias, tá? Agora, já no caso da marca e da cor, é interessante você deixar o Google indexar isso e fazer com que essa página seja única, de forma que você tenha relevância e autoridade nessa página. Então, por cor, por exemplo, se vocês buscarem por tênis vermelho, fizerem uma pesquisa de palavras-chave, vocês vão ver que tem um volume de busca bem interessante. Então, é importante que esse filtro, você deixe o Google indexá-lo e traga relevância e autoridade para aquela sua página específica, por exemplo, de tênis vermelho. Tá? E aqui no nosso exemplo, né, a gente tem o Beleza em Cores que não tem filtro, ele só tem uma categorização e o filtro disfarçado, que seria de preço, que na verdade continua sendo uma categorização. Se reparar aqui a seção, tá até a URL aqui desse filtro, que no caso é uma categorização. Tá de 30 a R$ 59, por exemplo, seria uma categorização do preço. Então, ele acabou criando uma outra categorização, não trouxe um filtro. E acaba que, por exemplo, o preço, essa categorização está sendo indexada, que na verdade não precisaria ser indexado isso. E aí, como que a gente corrige isso dentro da plataforma? Tem algumas formas de fazer isso, tá? Então, o mais importante aqui é o quê? Entender o comportamento do usuário. O ponto é quais filtros representam as buscas corretamente e que tipo de conteúdo você permite ser rastreado e indexado. Tá? Isso foi bastante do que eu comentei agora no início. E aí a gente vem para o ponto. Ah, quais que eu quero deixar que sejam rastreados, indexados e quais não. Então, por exemplo, o que sempre deve ser rastreado e indexado são quais? São as categorias e marcas. Os que não devem ser rastreados e indexados é o quê? Tamanho, preço, quantidade, ou rating, que é aquela avaliação, aquelas estrelas. E os que devem ser analisados para saber se devem ser rastreados e indexados. Por que analisados? Dependendo do seu produto, dependendo do seu mercado, você tem um volume de busca para determinados filtros. Então, por cor, por material, altura, tipo, ou atributos específicos do seu produto. Se você fizer uma pesquisa de palavras e conseguir identificar que tem um volume interessante de busca por aquele termo, é importante você deixar o Google rastrear e indexar. Tá? Então, aí a gente entra num aspecto um pouco mais técnico aqui, de como eu falo para o Google não rastrear e não indexar os filtros que eu não quero, né? Então, aquela opção dos filtros indesejados, ou seja, o tamanho, o preço, eu tenho uma forma de dizer, na verdade, tem quatro formas de dizer para o Google não rastrear e não indexar eles. Então, cada uma delas a gente vai exemplificar com o Beleza em Cores. Tá? Vamos lá, a primeira delas, a opção 1, é com o nofollow e o canônico. Então, para quem não é de SEO, o nofollow seria como se tivesse para o Google dizendo para ele não seguir aquele link. Tá? Você não passa a sua autoridade e fala para o Google não seguir aquele link. E o canonical seria a forma de você informar o Google que você quer passar a sua autoridade para uma outra página, uma página terceira. Tá? Então vamos a um exemplo disso. Eu tenho aqui aquele filtro de preço, né? Vamos dizer que o usuário clicou aqui no de 100 a R$ 150, no filtro de preço. Então eu tenho uma página de sapatos. Então, o meu site tem essa regra de formação, que é barra C, barra sapato, a minha categoria de sapatos. E quando clicou no filtro de 100 a R$ 150, eu coloquei e gerou uma nova URL com um parâmetro de preço variando de 100 a 150. Então, o que que eu devo fazer? Nesse link que me direciona para essa URL de preço de 100 a 150, eu coloco a marcação naquele link de nofollow. E na página que já tem essa nova página, no caso, essa URL diferente com esse parâmetro de preço,
eu coloco o canônico apontando para a página principal de sapatos. Tá? Então, o que que eu estou dizendo com isso? Eu falo para o Google não seguir aquele link e eu falo, caso ele não seguir, mas ele pode indexar de alguma outra forma aquela página. Se ele indexar e passar, essa página vai ter uma autoridade, ele vai passar essa autoridade toda para a página principal de sapatos, tá? Não a página com parâmetros. Então, eu consigo deixar com que minha página de sapatos fique com toda a autoridade. E as variações dela, que no caso são com parâmetros, por exemplo, de preço, elas não vão ter autoridade. A autoridade dela vai passar toda para a principal. Tá? Essa é uma forma de fazer isso. Outra opção aqui é com subpasta e utilizar o robots.txt. Tá? Essa opção, como funciona? Novamente, o mesmo exemplo de preço, tá? De sapatos, de 100 a R$ 150. Eu cliquei nele e eu fui levado para uma subpasta. Então, eu tenho essa subpasta de filtro, que são todos os filtros que eu não quero que seja indexado, porque não quero que seja indexado e não seja rastreado. Tá? Então, eu faço o quê? Eu passo essa minha URL como sempre dentro dessa subpasta e eu coloco no robots.txt, que é um arquivo para você poder direcionar o robô do Google. Você não permite que ele rastreie e indexe a página de filtro, tá? A opção 3, qual é? Eu também posso colocar parâmetros no GWT, no Google Webmaster Tools. Então, eu entro no Webmaster Tools, configuro os parâmetros. Nesse caso, meu parâmetro era preço, né? A gente pode ver aqui antes qual era o meu parâmetro, era preço. Eu posso entrar lá no Webmaster Tools e falar para o Google desconsiderar esse meu parâmetro. Tá? Então, você já sabe que esse parâmetro você não quer que o Google entenda ele, rastreie index, você manda o Google desconsiderar isso no Webmaster Tools. Tá? Essa é a opção 3. E a opção 4, que não é tão utilizada assim, mas que pode ser feito, você, no mesmo exemplo, você tem um clique no 100 a R$ 150 e você coloca um meta robots, no caso, com no index e follow. Ou seja, você está falando para o Google não indexar a sua página ali, mas continuar seguindo aqueles links. É uma opção também. Tá? Então vamos ver da navegação facetada, como são opções um pouco complicadas, eu vi que já tem bastante perguntas. Né? Vamos responder as perguntas aqui e eu continuo. Tá, tem uma pergunta antiga aqui em relação à codificação, por mais simplificada, limpa, ele fica no topo do Google. Hoje em dia, esse fator de ranqueamento é bem baixo, né? É mais importante se pensar em um conteúdo e na autoridade do seu site do que ficar se preocupando em limpar a codificação de forma que ela fique perfeita para o algoritmo, né? O que vai fazer realmente você subir e melhorar o seu ranqueamento vai ser o conteúdo e a autoridade. A autoridade hoje também é intimamente relacionada aos links de qualidade, os backlinks que você recebe de outros sites. Tá? Então, se preocupa mais com o conteúdo e em divulgar o seu site do que deixar o seu código perfeito. Tá. Tem duas perguntas aqui do Pedro que ficou um pouco estranho, da cor também, isso é feito em banco de dados, se puder detalhar um pouquinho melhor. Então, por Ajax aí já está um pouquinho complicado, né? Essa questão dos filtros. O ideal é criar uma nova URL. Se você faz via Ajax, mas cria uma nova URL com parâmetros, isso aí precisa analisar para ver se o Google está entendendo aquilo como uma nova URL. Por quê? O Google está ficando cada vez melhor em relação a ler JavaScript. Então, ele tem lido JavaScript, até a iframe. Esses dias a gente estava com um cliente, a gente verificou que ele estava lendo o iframe dentro das páginas. Então, se tiver em Ajax, você precisa verificar como o Google está lendo aquela sua página. Se ele estiver lendo corretamente, é bem possível
que você consiga indexar essas suas páginas mesmo sendo em Ajax. Mas isso a gente precisa testar no seu caso. Mas é importantíssimo que seja uma URL nova. Se não for uma URL nova, no caso uma URL nova, você pode simplesmente colocar os parâmetros lá do. Quando você clicou, no, por exemplo, no filtro, você tem o parâmetro de preço, ou no caso de cor, ou seja qual for o filtro que você está aplicando. É importantíssimo que tenha, e aí depois analisar o seu caso para ver se como que o Google está lendo a sua página que está em Ajax. Aqui o rastreamento e indexação é feito pelo Google, né? No caso, você pode ajudar o Google através de um sitemap, que a gente chama, que é o sitemap.xml. Você envia as páginas que você quer que sejam indexadas por ele. Só que isso é algo que o Google que vai escolher quais páginas ele vai indexar, que seriam importantes para ele exibir para os usuários dele. Tá? No caso de canônico, eu quero indicar outra página. Nofollow e canônico devem ser usados em conjunto. Eles podem ser usados em conjunto. A indicação aqui minha é usar em conjunto, justamente para você otimizar a questão do robô, no caso do nofollow, não ir para páginas que você sabe que não precisa, então otimiza a passada do robô dentro do seu site. E o canônico é para você passar a autoridade para uma outra página. Tá? Se você só quer passar a autoridade para outra página, indicar para o Google que a autoridade está sendo passada para uma outra página, você só precisa usar o canônico. O nofollow aqui está sendo usado justamente porque eu não quero que ele varra o meu site por completo em páginas que eu sei que eu não quero que tenha autoridade. Tá? Posso usar assim? Então, é melhor. Aqui são quatro opções, né? O ideal é escolher uma delas, que todas elas têm o mesmo objetivo. Você escolhe uma e aplica no site inteiro. Você não precisa aplicar todas elas para o seu site, até porque isso vai acabar ficando redundante, tá? Então, eu indico essas quatro opções por quê? Porque dependendo da plataforma, de como foi implementado, tem facilidade em uma opção e dificuldades em outras. Então, dependendo da facilidade que você tenha em cada uma das opções, você só aplicar ela que já resolve essa questão da navegação facetada. Ótimo, então foi, né? Vamos para a próxima. Aqui no caso da navegação facetada ainda, só algumas observações, né? E usar parâmetros tem medo, então você não precisa utilizar sempre como subpasta, você pode utilizar parâmetros. Então, por exemplo, tem valores que não alteram conteúdo, como session ID, ou valores que alteram também podem ser utilizados como parâmetro. A única sugestão é não usar subpasta para valores que não alteram conteúdo. Então, por exemplo, preço, usa como parâmetro que depois é mais fácil também você retirar isso para o Google indexar e dar autoridade e relevância para aquela página. Como subpasta, já fica um pouquinho pior, tá? E a forma de construção da URL também. Então, se você tem um filtro e, por exemplo, você escolheu a cor azul e o material couro, apareceu o cor primeiro e material depois na hora da formação da URL. Então, o ideal é que você sempre mantenha isso, independente da pessoa escolher o material couro primeiro e a cor azul depois. Porque se você não tiver isso bem fixado, você vai ter uma quantidade enorme de URLs. Isso só vai complicar ainda mais a você resolver o seu problema, né? Porque, no caso, ao invés de ter só uma, que é a cor azul e material couro, você vai ter duas opções, que seria o material couro primeiro e depois a cor azul. Já seriam duas URLs, tá? Então, sempre baseado na ordem de escolha do filtro. Não alterar isso. E siga o padrão de formação da URL. Não usar caractere especial, né? E uma dica aqui que é importante, que eu já vi embaixo, várias lojas, é o quê? Se você não tem nenhum produto para aquele filtro, desabilita a opção dele, que é bem frustrante para o usuário clicar em um filtro e não ver nenhum produto ser exibido naquela categoria.
E a gente vai para o tópico seguinte. Então, a parte de navegação facetada é justamente a parte dos filtros e que acontece de ter muitos problemas de páginas duplicadas por causa da navegação facetada, por causa do filtro. O importante aqui é entender o quê? Você tem a possibilidade de tirar proveito do filtro. Se você tiver, por exemplo, bastante busca por cor, no caso, o exemplo que eu usei aqui, tênis vermelho, é importantíssimo que você tire proveito disso. E vai ter outros que você não precisa que seja indexado. E aí você faz, tem quatro opções para não indexar aquelas páginas. Tá? Aqui no caso, a ordenação é outro aspecto que gera bastante problema de páginas duplicadas. Então, o que que eu chamo de ordenação? É, no exemplo de beleza em cores, aqui, por mais vendidos, o nome do produto ou por preço. Isso é a ordenação. Então, a ordenação também tem algumas formas de resolver. A ordenação, no caso, a sugestão é você não deixar com que o Google indexe. Então, a forma, o ideal é que você desconsidere a ordenação. Por que isso? Na verdade, você está exibindo sempre os mesmos produtos na sua página de categoria ou departamento. Você só mudou a forma de a ordem deles, né? Então, por exemplo, por relevância ou por mais vendidos, você está exibindo de uma forma, mas são os mesmos produtos que você está exibindo se for por preço, do menor para o maior. Então, aí a gente tem algumas opções aqui de como fazer isso. A primeira também é usar a ideia do nofollow com Canonical. A segunda é utilizar valores na URL que não criam novas. Então, por exemplo, com um tralha aqui, com a hashtag menor preço. Isso não vai ser identificado como uma URL nova. E você pode utilizar o JavaScript também. Só que aí, no caso do JavaScript aqui, como eu comentei, o Google tem entendido o JavaScript, é interessante você ver se realmente ele está entendendo ou não o JavaScript na hora da ordenação. Tá? O exemplo que a gente vai utilizar aqui é a opção 1. De como fazer a opção 1 de forma que você deixe redondo e não tenha problema de páginas duplicadas no seu site. Então, a gente tem aqui um exemplo de uma categoria de ferramentas. Então, essa categoria de ferramentas eu posso ordenar por preço ou a ordem alfabética aqui. Então, se vocês repararem na categoria ferramentas, eu tenho os produtos com essas cores para representar eles. E em qualquer uma das duas opções de ordenação, eu continuo com os mesmos produtos. Eu só mudei a ordem de exibição deles. Então, o que que eu preciso fazer? Quando eu tiver o link da ordenação, eu coloco nofollow para aquele link da ordenação. Ou seja, vai ser um nofollow para quando eu ordenar por preço ou ordem alfabética. E eu utilizo o canonical apontando de volta para a página principal, sem os parâmetros, né? Que seria a parte da minha de categoria de ferramentas. Então, isso já vai fazer com que o Google entenda que você quer passar a autoridade da sua página de ferramenta ordenada por preço ou sua página de ferramentas ordenada pela questão alfabética para a página principal de ferramentas sem parâmetro nenhum. Tá? Na ordenação é importante fazer isso. Então, vamos ver as perguntas aqui se tem alguma. Tá. Isso aqui especificamente nenhuma pergunta, então vamos continuar. E a gente vem para o ponto que é um pouco mais complicado, né? Que acaba confundindo um pouco. No caso, aqui o exemplo do Beleza em Cores, a ordenação, né? E eu tenho cuidados para a pele, ordenei, ele criou essa URL completamente diferente. Então eu utilizo justamente isso, nofollow e o canônico. Tá? E aí a gente vem para a paginação. Como eu estava falando, é algo que confunde bastante as pessoas na hora de implementar isso no e-commerce e que gera bastante problema realmente de páginas duplicadas. Então, eu tenho a paginação aqui. Nesse caso aqui é o departamento cabelos. Eu tenho quatro páginas desse departamento. Tá? E aí, o que que eu preciso fazer? Tenho três opções, né? Então, no caso da paginação, eu tenho que informar o Google que aquilo é uma paginação, ou seja, a minha categoria cabelos está separada em quatro páginas. No final das contas, todas aquelas páginas fazem é um conjunto
da minha categoria cabelos. Isso tem que ficar bem claro para o Google, para que não tenha problema de páginas duplicadas. Isso não pode acontecer do Google entender que a página, por exemplo, 3 ou 2 é diferente da página 1, e isso não é um conjunto relacionado à categoria cabelos, né? Então, quando você informa o Google, ele consegue identificar que é um conjunto da categoria cabelos, e você consegue ter autoridade bem delineada para a página, para a primeira página, né? Então, qual é a indicação? Utilizar o pré-Prev Next mais o canônico para ela mesma. O que que é isso? O Prev Next você indica para o Google qual é a página seguinte e a página anterior. O canônico para ela mesma é para evitar aquelas questões de parâmetros novos, por exemplo, da ordenação que foi comentada no slide anterior, tá? E a outra opção é utilizar o canônico para a página com todos os produtos. Isso normalmente em e-commerce não funciona bem, que seria isso? Você tem uma página, ao invés de você ter a sua paginação, você tem uma página com todos eles. Então vamos dizer que ao invés de ter essas quatro páginas do departamento cabelos, você tem só uma e você exibe todos os seus produtos. Então hoje em dia, quando acontece isso, normalmente a gente usa scroll infinito, usa com JavaScript, isso tudo. Mas tem vários problemas em relação a utilizar o JavaScript com scroll infinito. E todos os testes que a gente fez por aqui com os clientes, não eram identificar todos os produtos, era identificar só parte deles. Tá? Então, é bem complicado utilizar o scroll infinito, uma vez que o Google está lendo JavaScript, mas não completamente. Tá? E títulos diferentes para cada página da sua paginação. Então, títulos diferentes é o quê? Deixar situado em qual página você está. Se estiver na página 3, você vai ter no título informando que aquilo é a página 3. Tá? Então, exemplo prático aqui. Eu tenho a beleza em cores, que eu tenho o cuidado da pele, e ela me direciona para a página 2, qual que é? A página 2 é essa URL bem diferente. E se vocês repararem, o que ela faz é o canônico para a página de cuidados da pele. Isso não é o correto. Se fosse utilizar um canônico aqui, deveria ser para a página que tem todos os produtos, e não para a primeira página. Tá? Nesse caso aqui, você teria que indicar o helprev da página 2, que é essa URL, a segunda URL, para a página 1. E o canônico ser para ela mesma. No caso, ela mesma a página 2. Né? Então, para ficar mais claro, a gente tem um outro exemplo aqui também da beleza em cores. Então, do cuidados da pele, a gente teria que ser como? Tem a página principal, que é a cuidados da pele, seria a primeira página. E eu tenho a página 1 também com um parâmetro, certo? Então, essa página 1 com parâmetro, eu tenho que indicar tem que apontar o canônico para a minha página principal de cuidados da pele. E o Helnext, Helprev, eu utilizo entre a página 1 e a página 2, tá? Então, eu coloco isso na marcação do HTML, dizendo para o Google qual é a página seguinte da página 1 e qual é a página anterior da página 2, tá? E aqui um outro ponto interessante, que você precisa indicar também daquela sua página principal qual é a sua página seguinte, que no caso é essa última URL que está aqui no exemplo, tá? E por último, eu tenho um outro exemplo aqui da paginação também. O que que a gente faz? Ela precisa ter o canônico. Se você reparar o cuidado da pele, a página 1, se você utilizar o filtro com a paginação, você vai ter essa segunda URL. E na página 2 a mesma coisa. E não está com canônico para principal. Então, é importante que você mescle todas essas, tanto a paginação quanto a ordenação, quanto a navegação facetada, para que você consiga criar a sua plataforma, a sua loja, de forma que não dê problema de conteúdo duplicado. Tá? Hoje em dia é um dos grandes problemas que a gente vê nas plataformas, principalmente as plataformas alugadas, e que isso é um pouco complicado de ser resolvido sem envolver a equipe de TI, né? Bom, vamos para perguntas aqui.
Então, o que eu estou comentando aqui é a estrutura, a formação das URLs em si. É, a gente tem a formação das URLs, como foi comentado inicialmente, de URLs amigáveis, e tem o ponto da página duplicada, que deve ser evitado também, e tem a parte do conteúdo, tá? A regra de formação, a ideia de URL amigável é justamente você conseguir fazer com que o seu usuário, seja ele homem ou robô, saiba em que página que ele está. E isso vai te ajudar no ranqueamento, tá? A parte do conteúdo duplicado que a gente está comentando aqui é importante para que o robô do Google não se perca dentro do seu site. Se ele se perder, ele vai acabar dando autoridade e relevância para páginas que você não queira. E a parte do conteúdo hoje é mais importante ainda para você estar ranqueando. Então, hoje, o que seria de exemplo? Você, se tiver problema de páginas duplicadas, você vai conseguir ranquear? Vai. Você vai conseguir ranquear bem? Se você tiver esse problema, você também vai conseguir ranquear bem. Só que se você consertar essa questão de conteúdo duplicado, você vai ranquear muito melhor, porque você vai direcionar exatamente para a página onde você quer. Só que isso sozinho não vai fazer com que você cresça. Então, é um dos pontos de SEO que precisam ser vistos. Agora, em questão de importância, o conteúdo está cada vez mais importante. Então, se você tem uma plataforma alugada e quer direcionar onde vai dar realmente mais resultado, você direciona para o conteúdo e para a sua autoridade. No conteúdo, eu falo não somente aquele conteúdo da página de produto, mas também as suas páginas de categoria, do seu site inteiro, tá? Também não necessariamente só o blog. Então, direciona se a sua plataforma é alugada, você não tem como corrigir esse problema, direciona para o conteúdo e para a autoridade, que é o que vai te dar maior resultado, tá? E a questão das dicas para o Google, você pode aplicar tanto para o Bing quanto para o Yahoo. Isso você vai conseguir ter bons resultados também. Normalmente a gente fala Google aqui porque ele tem mais de 90% do volume de busca, né? Aqui no Brasil pelo menos, tá? Então a gente direciona para ele e o algoritmo do Google está um pouco mais evoluído também do que os outros. E o Pedro perguntou duas questões aqui, se puder refazer. Eu não te respondi ainda porque eu não entendi muito bem a questão do banco de dados e da cor, tá? A parte de páginas duplicadas é bem complicado de se entender. Normalmente, as plataformas, seja alugada ou não, têm esses problemas. E é um ponto importante para quando você quiser se diferenciar da concorrência, né? Por quê? Porque é algo que a grande maioria não tem bem estruturado. E se você conseguir estruturar isso bem, você acaba conseguindo direcionar a autoridade para as páginas que você quer. Você conseguindo direcionar isso e já tiver fazendo esse trabalho de conteúdo, autoridade, como eu falei, você vai conseguir melhorar ainda mais, tá? E a gente vem para outro ponto bem importante aqui, que é a velocidade de desempenho. Então, a velocidade de desempenho é fator de ranqueamento, só que você tem que pensar além do ranqueamento, né? Então, aqui três exemplos de uma pesquisa que foi feita. Agora, eu acabei não colocando aqui, mas quando eu liberar o slide, eu coloco de onde foi essa pesquisa. Tá. Então, 40% dos usuários sairão do seu site se demorar mais de 3 segundos para carregar. E metade dos usuários esperam que carreguem em 2 segundos ou menos. E é o terceiro ponto que é o mais importante, né? Que 1 segundo a mais para carregamento diminui a conversão em 7%. Então, se você pensar em somente em ranqueamento, pode pensar, ah, para que eu vou melhorar a velocidade de desempenho? Mas além do ranqueamento, tem todos esses outros pontos de conversão também. Então, pensa no seu usuário, o homem, pensando em conversão, e também no robô, no caso, para o ranqueamento. Tá? É importantíssimo fazer com que o seu site tenha um desempenho muito bom. E como você vê isso? Você tem duas ferramentas aqui que normalmente a gente utiliza, que é o PageSpeed Insight, do Google, e o YSlow, que é do Yahoo. Então, você é só colocar seu site ali, você vai ter informação sobre o quão ele precisa melhorar, né? Então, aqui no nosso exemplo, a gente usou o PageSpeed Insight e colocou o Beleza em Cores. Então, se você reparar, o mobile, ele já até dá
informação sobre o mobile e tem informação sobre o desktop. Então, se reparar, em ambos os casos, a gente precisa melhorar bastante isso, né? Então, isso já te dá de cara. E no caso, para melhorar o desempenho do seu site, você precisa passar para a sua equipe de TI. E aqui já vai dar completamente as informações, né? O que você precisa otimizar. Por exemplo, você precisa otimizar as imagens do seu site, ou então o CSS, o JavaScript, você precisa otimizar ele. Ou pode até ser o HTML também. Então, esse, o PageSpeed Insights, é bem interessante. Ele já vai te dar todas essas informações e você passa direto para a sua equipe de TI, né? Tá, de velocidade. É isso, a gente vai para um outro ponto importante que normalmente não é levado tanto em consideração, que é a busca interna, né? Aqui tem um exemplo de uma página como seria ideal para busca interna. Então a gente tem o título, como eu já comentei anteriormente, a URL também. Então, como formar o título e a URL. E aqui um exemplo de uma página de busca, o retorno dela, né? A gente tem a localização, tem o breadcrumb, que é importantíssimo ter para deixar claro qual foi a busca realizada. A gente tem a listagem de produtos. A indicação é separar por categorias. Então, se você fez uma busca por um determinado termo e ele tem diversas categorias associadas, vamos dizer, por exemplo, Harry Potter, você tem livros, você tem jogo, você tem os filmes, tem DVD, Blu-ray, e aí você separa por categorias, né? Então, você foi buscar Harry Potter, você separou todos os produtos dele por categorias. É uma forma bem interessante de exibir para o seu cliente. E aí, no nosso exemplo aqui, o que a gente tem? A gente tem o creme. Eu busquei por creme, né, no caso, dentro da Beleza em Cores, a busca foi o creme. E o retorno que foi me dado é qual? A URL. Eu até coloquei o X aqui que estava com animação, né? Teria sido melhor tirar, mas ainda dá para ver. Teria a URL com bem sem ser amigável, né? Ela não é amigável, é a URL da busca. E ela me retorna informações de todos os produtos dispostos. Então a indicação seria não fazer dessa forma. Tá? Por quê? Qual a forma que a gente poderia fazer? Tem uma sugestão nossa que é qual? Aí vem para um exemplo um pouco diferente. TV. Vamos dizer que a gente fez uma busca interna. No caso, você tem. A gente saiu de cosmético para eletrônico. Então, um cliente fez a busca por TV no seu site. Normalmente, o que é direcionado? É para essa página de busca com a query TV. Então, esse é o resultado da sua busca. Mas se você é uma loja de eletrônicos, você tem uma categoria que já é TV, o que você pode fazer? Você pode direcionar essa busca para a sua categoria. Então, a categoria já está toda otimizada, tanto pensando em SEO quanto pensando em conversão para o seu usuário. Então, é melhor direcionar ele quando ele faz uma busca por um termo que já existe a categoria direto para a categoria do que para uma página de busca. Isso vai te ajudar a converter mais e vai te ajudar a diminuir também o problema de página duplicada, que a busca muitas vezes faz com que você tenha páginas duplicadas ali dentro, tá? Então, isso é importantíssimo. E aí, no nosso exemplo, como a gente poderia aplicar isso? A gente faz uma busca por esse fabricante, o KP, e essa busca me leva para uma URL da busca, aquela como foi apresentada antes. Cheio de parâmetros, tal, nada amigável. O ideal seria o quê? Direcionar para a página do fabricante diretamente. Ao invés de ser uma busca, você direcionar para uma página de busca, direcionar para a página de fabricante. Isso é bem interessante ser feito dessa forma, mas, novamente, é um pouco complicado das plataformas conseguirem fazer isso. Mas é uma indicação que seria ótimo pensando tanto em SEO quanto experiência do usuário. Tá? Essa parte da busca está ok? Deixa eu ver as perguntas aqui. A aula já está acabando, já estou no finalzinho. Aula não, né? O nosso bate-papo web, né, aqui. Já estou no finalzinho, então a busca vai ser o último caso que a gente vai analisar e depois a gente tem mais um resumo, tá?
Hoje é importante ter os filtros justamente por causa da interação, né? Você faz com que o seu site seja mais fácil, o usuário consiga interagir mais facilmente com ele e buscar o que realmente quer. Então, para exemplificar, esses dias eu estava comprando na Netshoes, né? Então, na Netshoes tem muitos filtros e são muito interessantes, porque você consegue filtrar, vamos dizer, que você está comprando um tênis e você quer correr. Você compra um tênis, você consegue filtrar os tênis específicos para corrida, qual o preço, a faixa de preço que você quer e várias outras informações que você vai reduzindo a quantidade de produto, uma vez que aquela quantidade de produtos é bem grande, né? Então, é importantíssimo ter o filtro, só que tem que tomar esses outros cuidados em relação a páginas duplicadas, tá? E o produto. Tá, eu acredito que essa pergunta aqui seja em relação ao às cores. Pergunta qual? O produto com uma variação grande de cores na busca, é bom aparecer apenas um produto ou aparecer mesmo todas as cores? Isso depende muito de como foi a sua interface, tá? O interessante é você fazer uma mescla entre os dois, né? Se você já tiver uma quantidade bem grande de produtos, independente das cores, então você pode condensar as cores em uma exibição só de produtos, como se fosse um produto só e as cores do lado, né? Tem alguns sites que fazem isso. E outra opção é, se você não tem uma quantidade tão grande assim, um volume tão grande de produtos, também pode abrir essas cores na hora de exibir. Isso não tem uma regra geral, vai depender muito do como seus usuários estão interagindo no seu site, tá? Tá. Essa parte da indexação, o Pedro está perguntando aqui, a indexação que eu comento é a indexação do Google, né? Então, o Google que é responsável por essa indexação, tá? Não vai ser nem o programador, nem o lojista que vai escolher quais páginas vão ser indexadas. O Google vai passar no seu site e indexar ela. Indexar o seu site. Tá. E aí, finalizamos essa parte da busca e algumas boas práticas aqui para busca, né? Então, as páginas de busca têm que ser rápidas, ou seja, não adianta nada você ele buscar algo e demorar muito para retornar. A ideia é de uma boa experiência para estimular a conversão, por isso tem aquele exemplo separando em categorias, né? Isso já traz uma boa experiência. Criar um índice com as maiores buscas, que seria isso, você ter como fosse um glossário com todas as maiores buscas. Isso vai ajudar o Google a indexar as buscas mais importantes no seu site, tá? Você pode descobrir oportunidades também. Então, o Google Analytics tem como você colocar ele para identificar a sua busca interna. E aí você consegue descobrir palavras-chave que os seus usuários estão procurando. Muitas vezes essas palavras podem fazer com que você, por exemplo, adicione um produto novo ou crie uma categoria nova de acordo com o que as pessoas estão buscando, tá? E o outro ponto é o quanto de tráfego essas buscas trazem, né? Se elas estiverem trazendo um tráfego muito grande, é importante tomar um cuidado maior, estruturar melhor essas suas páginas de busca. Ok. E aí, só para concluir, a gente viu que eu passei em alguns pontos que eu considero bem importantes de uma plataforma que precisa estar bem estruturada, no caso, a plataforma, sua loja precisa estar bem estruturada. A gente tem muitos problemas, soluções e escolhas, né? Então, a gente tem a questão das páginas duplicadas, que a gente comentou, tem velocidade de desempenho, tem o mobile, que a gente acabou nem comentando aqui por questões de tempo. Então, o que que eu realmente, por onde eu começo no caso da minha plataforma? Eu não tenho nada disso, ou eu tenho parte só disso? O que que eu preciso ter para realmente começar um trabalho de SEO, fazer com que tenha efeito o SEO dentro do meu site? Então, o mínimo, o que seria o mínimo para SEO? Você tem um controle de títulos e meta description, tá? Então, os títulos foram os exemplos que a gente deu ali logo no início da apresentação. Meta description seria como fosse a sua vitrine, a vitrine da sua loja, né? Então, é importantíssimo que você consiga, você mesmo, lojista, no caso, falando com os lojistas agora, você consiga editar os títulos e as descrições, as meta description dos seus produtos, tá? Outro ponto aqui,
sua loja tem URLs amigáveis, isso também é importante isso. O terceiro ponto são conteúdo em produtos e categorias. O que que é isso? Aquela descrição mais completa do produto, da categoria. A gente não chegou a comentar isso aqui antes, mas é importantíssimo que a sua plataforma tenha a possibilidade de você editar esse conteúdo. Tá? O redirecionamento de URLs, ou seja, a gente viu aquele formato de URL amigável, né? Mas muitas vezes você está mudando o nome do produto, o nome da sua categoria, a estrutura da sua categorização. E aí você precisa fazer com que o Google entenda que a URL antiga mudou para uma nova. Então é importantíssimo que a sua plataforma tenha isso bem feito, que seria o redirecionamento. E outro ponto, o quinto ponto seria o controle da categorização. Tá? Esse seria o mínimo para SEO. Se você quiser completo, aí sim vem essa questão das páginas duplicadas. E como eu exemplifiquei, as páginas duplicadas são grandes oportunidades, mas você focando em conteúdo e na autoridade, você consegue ranquear bem. Então, para ser completo, você precisa das páginas duplicadas bem estruturadas para você ter um benefício ainda maior. A parte da velocidade de carregamento também é importantíssima. A busca interna indexada e rastreada, da forma como foi apresentado aqui. Adaptável ao mobile, que teve um comunicado há pouco tempo, o Google informando que já vai ser fator de ranqueamento, se for a experiência do usuário no mobile, isso já está considerado como fator de ranqueamento. Ele não sabe ao certo o peso disso, mas uma vez que é comunicado, isso cada vez vai ganhando maior importância, né? E integração ao blog é justamente para você ter um conteúdo diferenciado. Tá? Então, a gente tem o mínimo, tem o completo, mas se eu não tenho nada disso, né? O que que eu faço? O importante dessa questão, principalmente técnica, tecnológica, de SEO em uma plataforma, é o quê? Você ter priorização. Então, você precisa priorizar o que que você vai alterar no seu site, tá? Então, o ponto principal é entender a estratégia da sua loja, onde você quer chegar, em qual momento que você está, o que que você já tem hoje pensando em SEO. Você vê a concorrência online, analisa o que que eles já têm dessa parte estrutural, a parte tecnológica de SEO, o que que eles já estão bem estruturados, porque o mínimo que você precisa é o que os seus concorrentes têm, tá? Esse seria o mínimo para você já conseguir se destacar no mercado. E o terceiro ponto é descobrir oportunidade, por exemplo, aquela parte da navegação facetada, dos filtros, a gente pode ter bastante oportunidade ali dentro. Então, você pode descobrir essas oportunidades a partir do momento que você passa a analisar a concorrência. E, por último, depois de ter todas essas informações, você precisa priorizar essas correções. Então, de nada adianta você pensar no mínimo detalhe de correção de SEO, pensando em questões técnicas, sendo que sua concorrência não tem nada daquilo, e você, tendo um básico, você já conseguiria passar a sua concorrência. Tá? O mais importante é realmente priorizar o que vai ser alterado, uma vez que essas modificações técnicas, tecnológicas de SEO geram um custo bem grande de desenvolvimento. Tá? Então, você priorizando, você vai priorizar as que vão te trazer maior resultado. E nos slides anteriores tiveram algumas dicas minhas em relação ao que seria o mínimo e o completo para SEO. E aí a priorização vai depender justamente do seu mercado, dos seus concorrentes. Tá bom? Então, a gente termina aqui. Foi uma passada em relação a alguns aspectos técnicos de SEO para você poder estruturar a sua loja online. Aspectos que normalmente as lojas virtuais têm problemas, mas como foi apresentado aqui no final, o mais importante é você priorizar o que vai dar maior resultado. E aí, se priorizando, você ataca o que realmente vai dar maior resultado. Ok? Se vocês tiverem alguma dúvida, eu passei um pouquinho do horário, a ideia era acabar 4h05, mas se vocês tiverem alguma dúvida, perguntas podem ser específicas da apresentação, alguma outra coisa de SEO também, vou ficar mais 10 minutinhos aí, eu tiro as últimas dúvidas. Então, o Murilo aqui perguntou a questão do sitemap.xml. O sitemap é um direcionamento que você dá para o Google, né? Então, o que você envia ali do sitemap.xml
são as URLs que eu gostaria que o Google estivesse indexando. Mas isso não é a certeza que o Google vai indexar, tá? Então é só uma indicação sua e uma ajuda sua para o Google. Ele pode considerar aquelas URLs todas ou não, e pode até indexar outras URLs que você não colocou no seu sitemap.html, tá? Então ele não substitui, é só uma ajuda para a indexação do Google, tá? Tá, só tem mais uma pergunta aqui, antes de responder, só para avisar que vai ter um questionário de feedback para vocês responderem depois do que a gente encerrar por aqui, tá? Então vai para o questionário, é importante assim que você fechar a sessão. Então o último ponto é qual seria a URL mais adequada, que você tem a estrutura aqui como subpastas ou separadas por hífen, né? De cidade, bairro, essa é a pergunta do Isaac, que eu acho que já está há um tempo por aqui. Bom, a indicação minha para você utilizar como subpasta é se aquela página existe. Então, por exemplo, você colocou aqui site.com.br barra venda barra cidade. Então, se você existe uma página venda, e é interessante você colocar ela como subpasta. E se existe ainda, cada cidade tem sua página também, você pode utilizar ela como subpasta, tá? Mas se você não tem uma página específica para ela, fica um pouco, digamos, sem lógica, sem uma estrutura sua, arquitetura sua, fica um pouco não definida corretamente, porque você está dizendo que aquela página existe, é uma como se fosse uma subpasta, mas na verdade ela não existe, tá? Então é melhor usar com hífen. Bom, acho que é isso. Não tem mais. Ah, não, tem mais uma pergunta aqui. A última a gente encerra. Então, para trabalhar uma palavra-chave específica, qual a indicação? A gente está pensando numa página de um produto, vai ter uma palavra-chave principal para aquela página do seu produto. Ou vamos dizer para a categoria, você vai ter uma página principal, uma palavra-chave principal para aquela sua página de categoria. Tá? Então, como que você trabalha essa palavra-chave principal? Você trabalha ela no título, utiliza ela na meta description também, para poder aparecer como um chamariz a mais quando as pessoas buscarem por essa palavra-chave específica. Você vai trabalhar ela no conteúdo também, junto com seus sinônimos e termos relacionados dentro do conteúdo da sua página. No caso aqui, no exemplo da página de categoria, não deixar só a listagem de produtos. Fazer com que apareça um conteúdo, você tenha um conteúdo dentro da página de categoria. No caso, a nossa indicação é mais no final, depois da listagem do produto, tá? E a quantidade de palavras é algo que você não precisa estar se preocupando em realmente um percentual. Ah, tem que ter no mínimo, sei lá, 3% daquela palavra-chave, 10% daquela palavra-chave no meu conteúdo. Você não deve ter essa preocupação de colocar sempre a palavra-chave, né? Ela vai entrar no seu texto, principalmente dessa página de categoria, quando ele fizer sentido, né? Você vai fazer um conteúdo que tem aquela palavra-chave, você sabe que está focando nela, mas um conteúdo para o usuário no final das contas, tá? E não um conteúdo para o robô. Que aí, quando o usuário bater ali, a sua conversão vai ser baixíssima. E cada vez mais o Google tem se direcionado para a experiência do usuário. Então, você tendo uma experiência boa, um conteúdo que realmente traga uma experiência boa, você vai conseguir aumentar o seu ranqueamento, tá? Então, combina, pensa uma palavra-chave principal, mas pensa em sinônimos e termos relacionados para você trabalhar ali dentro do seu conteúdo. Ok? Então, é isso. Já vi que bastante gente saiu. A gente encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ano que vem a gente vai fazer muitos outros workshops e webinars. Então é só acompanhar lá no e-commerce Brasil ou no nosso próprio site da SEO Master, que vai ter mais informações. Tá bom? Obrigado a todos aí, um grande abraço.